Em nome do Sindicato das Escolas Particulares de Minas Gerais, SINEP-MG, iniciamos neste momento a cerimônia de lançamento da nova marca da entidade e do selo Escola Legal 2020. Saudamos de forma especial as autoridades, diretores, coordenadores, professores e a comunidade educacional aqui presente. E para dar boas-vindas, convidamos a senhora Zuleika Reis Ávila, presidente do SINEP-MG, para proferir algumas palavras. Boa noite. É bom demais ver esse auditório cheio. E isso tem acontecido com muita frequência, muita frequência. Nós temos estado aqui quase que diariamente com muitos eventos, né? Mas, ao abraçar a Rosângela, eu falei que eu não ia ficar emocionada, mas não tem como não ficar. Eu tinha 20 anos de idade quando foi a primeira vez que eu entrei no sindicato. 20 anos de idade. E olha que tem tempo. E eu fico muito emocionada de ver o Manolo, o Geraldo, nas convenções coletivas, nas brigas das convenções coletivas. Quantas e quantas brigas. Quantas e quantos embates. Rosângela, querida Rosângela, quantos e quantos eventos. Com tanta dificuldade. Querido Luiz, presidente inesquecível, que soube fazer uma negociação pelo telefone. Nunca vou esquecer. Ieda, tão querida Ieda, que também foi ponto fundamental para que esse sindicato existisse. E os outros homenageados que vão chegando aí, mas eu queria falar de uma pessoa que não está presente, né? Que foi uma pessoa que ficou muitos anos aqui, nesse sindicato, que deu um tom de muita exigência, uma pessoa que sempre lutou e continua lutando pela escola particular, que é o professor Geraldo Dornas, que está aqui, o Cláudio, que veio representá-lo. Mas o professor Dornas, a gente não pode esquecer dessa figura marcante a nível nacional. Então, assim, a gente tem muitos motivos para agradecer, né? Agradecer a Deus tudo que Ele tem nos dado e proporcionado nesses 72 anos que o SINEP existe. Então, assim, nós vamos fazer, daqui a pouco nós vamos fazer as homenagens, mas eu não poderia deixar de falar dessas pessoas que passaram por aqui e deixaram marcas profundas nos corações, nessa casa, nas outras casas que o sindicato já teve. E nós não temos como trocar de roupa sem trocar a essência. Não tem como trocar de roupa. Todas as vezes que a gente troca de roupa, a gente tem que trocar a essência. E a essência, a gente, está dentro do coração. Não tem como você fazer um novo sindicato se a gente não conseguir a colaboração de todos, a contribuição de todos e a presença de todos. Então, trazer os diretores que aqui passaram, trazer os presidentes que aqui também passaram, é um sinal que esse sindicato é forte, é unido e tem tudo para prosseguir com uma nova roupagem. Os tempos são outros, os momentos são outros. Eu, quando cheguei aqui, há tantos anos atrás, nunca pensei em ser presidente do sindicato. Nunca. Nunca passou pela minha cabeça. Eu não sei se foi pela minha postura sempre questionadora, talvez, e sempre incisiva, nunca ficando em cima do muro. Talvez foi isso que me levou a aceitar, em 2018, no nosso primeiro mandato, ano passado, aceitar essa tarefa, essa missão. E, com isso, nós pegamos o sindicato no momento dos mais difíceis, em todos os sentidos. Todos os sentidos. Eu, sinceramente, eu quis desistir. E foi a minha diretoria, que aqui está presente, que não deixou. Quis desistir porque nós estávamos com muitas frentes e com muitas dificuldades. Dificuldades financeiras, muita dificuldade financeira. Reforma trabalhista, novo governo, BNCC, mudança no ensino. Então, foi um momento muito difícil. Mas nós estamos completando o segundo ano. Com muito orgulho, com muitas realizações. Nesse primeiro semestre, passaram aqui
quase 5 mil educadores nessa casa, com 38 eventos, com mais, no segundo semestre agora, com mais 20 e tantos eventos que nós estamos fazendo. Para quê? Para buscar o que sempre tivemos aqui, o momento com o diretor, o momento de conversar, de trocar ideias, e um momento novo. É esse momento novo que a gente está querendo celebrar com vocês, com uma nova roupagem, mas também com uma nova essência. Uma nova essência que não vai escapulir das nossas mãos, porque nós fizemos o propósito de lutar até o fim pela escola particular, para que ela tenha toda a condição e todo o cuidado que a gente está tentando fazer com que as escolas tenham. Através da formação, através de diversos cursos, através de trazer para cá pessoas que possam levar a educação para frente, dentro dessa nova roupagem, dentro de uma nova expectativa, dentro de uma nova condição de leitura da educação. Mas eu tenho certeza que os que aqui estão, né, vieram porque acreditam nisso. E aqui, por tantos educadores que passaram nesse primeiro semestre e agora no segundo, eu tenho certeza que nós estamos no caminho certo. Construir um sindicato que possa ajudar as escolas, principalmente as pequenas escolas, na formação dos seus professores, na formação dos seus gestores, na formação do seu funcionário, do seu professor, e ter aquele momento que nós sempre tivemos, que a gente vai tentar resgatar, né, que foram momentos ótimos de convívio com os diretores. A vocês, meus queridos, queridíssimos, o meu muitíssimo obrigado. Eu recebê-los aqui é uma honra, uma honra. E eu prometi ao professor Dornas que levarei a homenagem até ele, porque se tem uma pessoa que realmente fez com que esse sindicato não fosse fechado, realmente foi ele. E a ele, uma salva de palmas que eu gostaria que vocês todos... Agradecer a presença de todos e vamos começar a nossa nova roupagem do nosso sindicato, que foi preparado para vocês, uma nova logomarca, um novo selo, um novo tudo, para a gente também se renovar e redobrar as forças para começar mais um ano. 2020 está chegando, então, de cabeça erguida, com muita energia boa, nós vamos conseguir vencer mais um ano que se aproxima. A vocês todos, meu muito obrigada, de coração, aos que vieram de tão longe prestigiar esse momento, que, para mim, pessoalmente, é muito importante. É muito importante tê-los aqui. Muito obrigada. Transformar e inovar é resultado daquilo que o Sinep MG faz com paixão. Agora, o Sinep MG dá mais um passo em direção ao futuro, a evolução da sua identidade visual e a modernização da sua marca. Um marco importante que reforçará o compromisso do Sinep MG com a educação em Minas Gerais para que ela avance ainda mais. O Sinep MG está de cara nova. E isso é apenas o começo. A nova marca traz ao sindicato uma das características primordiais para se conviver no mundo de hoje: a leveza. É desta forma que a atual diretoria quer conduzir seus trabalhos, incluindo, promovendo a união de gestores, coordenadores, professores, sejam eles de escola particular ou da pública. Afinal de contas, nosso compromisso não é apenas o de fortalecer a escola particular, mas de contribuir com a educação como um todo. Ministramos 58 cursos e palestras em 2018, com um público de 2.936 pessoas. No primeiro semestre de 2019, batemos todos os recordes nestes 72 anos de história. 4.582 foi o número de participantes nos eventos só nos 6 primeiros meses. Para o segundo semestre, 28 eventos estão previstos para acontecer até o final do ano. É muita coisa, né? Agora vamos para a segunda parte da nossa noite. Criado em 2009, o selo Escola Legal certifica as escolas associadas que estão em situação regular com os órgãos competentes. O selo tem por objetivo combater a existência de escolas irregulares que descumprem as normas de segurança e as convenções coletivas de trabalho. Através do certificado,
pais, alunos e comunidade podem se assegurar de que a instituição é séria e está comprometida com uma educação de qualidade. Do infantil ao superior, se tem esse selo, é legal. E se tem, você pode confiar. Acesse o site escolalegal.org.br e confira se a escola é certificada. Nestes 72 anos, centenas de pessoas passaram pela diretoria do Sindicato das Escolas Particulares de Minas Gerais. Cada uma delas, à sua maneira, contribuiu para o fortalecimento da rede particular de ensino e a oferta de uma educação cada vez mais de qualidade em nosso estado. Nenhum desses diretores começou do nada. A passagem pelo SINEP-MG foi fruto de muito trabalho, dedicação, esforço e história educacional. Nunca teríamos chegado onde chegamos não fossem vocês aqui hoje e todos os nossos colegas e diretorias do passado. Eles, com trabalho e conquistas, nos deram a régua e o compasso para delinear novos rumos, descortinar horizontes e robustecer esperanças. Suas experiências estão presentes na atual gestão e nos fazem não só sair bem na fita, mas traçar diferentes roteiros, lutar com mais segurança na defesa e ampliação de nossas fronteiras. Hoje, nós vamos homenagear uma pequena amostra desses queridos diretores que passaram aqui em nossa casa, lutando exitosamente pela defesa e aprimoramento da educação. São eles João Bosco Fontoura, Mário Zan, Milton Cabral Moreira, Paulo Newton Paiva Ferreira, Luiz Magno Saramago, Geraldo da Silva Carvalho, Manuel Muradas Gomes, Luiz Teófilo Nagli, Rosângela Assunção, Paulo Eduardo Coelho Costa, Roberto Geraldo de Paiva Dornas, José Brunan Alonso, Ieda de Oliveira Silva e Elisário Pereira Rezende. Nós convidamos a presidente do SINEP-MG, Zuleika Reis Ávila, para proferir algumas palavras. Eu só quero só complementar o que nós vamos fazer agora. Por quê? Porque nós não escolhemos, né? Nós não escolhemos porque a gente sabe que nós temos não só esses diretores que vão ser homenageados. Nós pegamos e fomos cuidadosamente olhando as fotos do passado, porque o que a gente pretende? Até o nosso término do nosso mandato, todos aqueles diretores, todos serão homenageados. Todas aquelas pessoas que fizeram parte da diretoria passada do sindicato serão homenageados. Acho que é uma forma da gente, em vida, né? Porque depois que morre tem jeito, né, gente? Esse negócio de homenagem depois que morre, mandar a placa, fazer, mandar flor, não está com nada, né, Luiz? Não combina com a gente. E, então, em vida, nós vamos homenagear os que estão aqui e vamos, no próximo evento, ir homenageando cada um dos diretores que passaram por aqui. E quando o Gabriel fala que nós estamos bem na fita, lógico que nós estamos bem na fita. Mas não estaríamos bem na fita se não fossem vocês, que muito nos ensinaram, muito nos ensinaram. E, como eu disse, a roupagem é nova e a essência também. Mas eu não sou eu que vou entregar a homenagem para vocês. Eu queria que vocês saudassem duas pessoas para mim que, mesmo fazendo parte do passado, mesmo tendo vivido todas essas diretorias que vão ser homenageadas hoje, participando ativamente, mesmo sendo toda essa raiz profunda que ainda está posta nesse sindicato, essas duas pessoas florescem todos os dias. Florescem, inovam, trazem novas ideias. Então, essas duas pessoas, para mim, que hoje nos ajudam a conduzir esse sindicato e que, para mim, são essenciais aqui, que é a cara do sindicato desde os anos passados, que é o Caramuru, meu grande amigo Caramuru. Ao Caramuru, nosso mestre de sempre, não tem como ele ficar de fora do presente, do passado e do futuro. Não tem como. E a outra pessoa, gente,
é o Sérgio Campolina, que já veio carregado com o sobrenome. Gostaria de chamar a Renata aqui. Renata é a nossa diretora de eventos, que vai nos ajudar aqui a conduzir a entrega das placas. Vem cá, vocês dois que vão conduzir agora. É os dois que vão conduzir. A eles, gente, o maior respeito, o maior carinho. E como eu tenho aprendido, cada dia que eu chego aqui, eu tenho sempre uma palavra, né? A gente sempre senta para ver como estão as coisas e sempre o Caramuru tem uma palavra. Às vezes é difícil que eu pego o dicionário para saber o que, que ele está me dizendo, mas eu consigo, porque... É, sim, mas eu consigo, viu, gente? Eu ando com um dicionário na mão para conversar com ele. Ao Caramuru e ao Sérgio, que fazem parte também dessa história e vão continuar fazendo parte, muito obrigada. Minha eterna gratidão a vocês. Tão importantes para a gente. E foram muito importantes para todos que aqui estão. Bom, então agora nós vamos convidar os homenageados para vir aqui à frente receberem a placa do Cinep MG. A gente começa com João Bosco Fontoura, que está representado pela filha Joísa Fontoura de Abreu. Mário Zan. Milton Cabral Moreira. Luiz Magno Saramago. Geraldo de Assis Carvalho. Manuel Murada Gomes, o Manolo. Luiz Teófilo Nagli. Rosângela Assunção. Ieda de Oliveira Silva. Roberto Dornas, representado pelo filho Cláudio Dornas. Pessoal, eu vou ler para vocês agora o que está escrito na placa, uma mensagem linda.
Entre o passado e o presente, há uma ponte sobre a qual conduzimos o que herdamos e o que adquirimos para a construção do futuro. Hoje, vocês nos passam sonhos realizados ontem, acrescidos do que realizamos e sonhamos juntos e que vamos compartilhar com o amanhã. Agradecemos pela vitoriosa travessia no Cinep MG. Agradecendo a presença de todos, damos por encerrada essa solenidade de lançamento da nova marca do Cinep MG e do selo Escola Legal 2020. Desejamos a todos uma boa noite e que tenham um ótimo coquetel de confraternização. Muito obrigado, uma ótima noite para todo mundo. Fight the break of dawn, come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. Run and close the curtains, 'cause all we need is candlelight, you and me, and a bottle of wine to hold you tonight. Fight the break of dawn, come tomorrow.